Robô Shark. Distribuição Sony Pictures. Dizer com o alvo sumiu. Vamos, rapazes. As coordenadas. O que diz a varredura? Eu imagino que ele esteja atrás de nós, senhor. O que foi isso? Alguma coisa no propulsor, senhor. A engenharia confirmou. Atingiram o nosso propulsor. Ele não está respondendo. Oficial de quarto, sou o alarme. E a seus postos. Alarme geral. Todos a postos. Todos a postos. Timoneiro, acione as turbinas. Sim, turbinas acionadas, capitão. Certo, então faça a volta. Vamos ver o que nos atingiu.